Let's fall in love for the night and forget in the... Hora de rainha aqui no Feminíssimo. E quando a gente fala em rainha, a gente sabe que fala em conforto para casa, em aconchego, em casa bonita. E hoje eu vou mostrar um produto para vocês, que eu confesso para vocês que eu sou apaixonada. Quem me acompanha aqui há bastante tempo sabe que no ano passado eu adquiri este cobertor Sherpa aqui. Gente, vocês não têm noção o que ele é de gostoso, o que ele é de quentinho, o que ele é de leve. Realmente assim, ó, eu fiquei apaixonada. E hoje as gurias estão me provocando, porque eu cheguei aqui e olhem a quantidade de estampas que tem. Tá? Porque no ano passado eram duas estampas, agora tem muitas estampas. Essas aqui de baixo, olhem essas aqui. Essa aqui, ó, gente, eu tô apaixonada. Isso aqui é leve, é quentinho na medida certa, é gostoso de usar, tem aquela carinha de aconchego de inverno. Olhem esse aqui, que lindo. E eles estão com uma super promoção de R$ 259 por R$ 189 o casal. É isso que vocês ouviram, R$ 189 o casal. E olhem como eles são lindos. É um mais bonito que o outro. E não dá pra gente falar só em beleza. A gente também fala em qualidade, porque eu posso dizer pra vocês, porque como eu adquiri esse aqui no ano passado, o meu já foi lavado, ele foi muito usado. E como eu disse pra vocês, foi uma das melhores aquisições que eu fiz no ano passado aqui da Rainha. Então tá na hora, ó, de eu adquirir outro com outra estampa, porque eles são um mais lindo que o outro. Aqui na Rainha, além disso, vocês encontram o melhor da cama, mesa e banho, qualidade 100% e valores para todos os bolsos. A loja Conceito da Rainha das Noivas fica na 24 de outubro, esquina com a Quintino Bocaiúva, e as meninas aqui estão esperando vocês para aquele atendimento super VIP.